essa pauta do empreendedorismo, ela é uma pauta que ela pode mexer com outras vertentes tão importantes como o desenvolvimento do nosso país, combate à violência às mulheres. Então, assim, participar a mulher da economia é realmente criar aquilo que a Constituição fala, que é igualdade, né, de deveres e de direitos. Então, eu estou muito feliz de estar aqui hoje, representando o nosso governador Ibanez.